Olá, aqui é o Victor Palandi e seja bem-vindo a mais um curso gratuito aqui do Copywriting Descomplicado do nosso canal. Você está vendo na Udemy? Está na Udemy? Onde você está assistindo? Esse conteúdo aqui é gratuito porque nós queremos entregar para você o que há de melhor em copywriting junto com inteligência artificial, tá? O nosso objetivo ao longo desse nosso curso é trazer um conteúdo completo, não é porque é grátis que a gente vai fazer meia boca, não, é um conteúdo completo que vai trazer formas de criar copy utilizando inteligência artificial, que a gente pode chamar de robôs, né? Então, os robozinhos lá, você coloca o texto, eles vão gerar alguma coisa a partir do que você pergunta, dos comandos que você coloca, e com isso a gente vai conseguir entender como que essa revolução tecnológica vai contribuir ou atrapalhar alguns copywriters, né, ao longo da carreira aí, mas contribuir de uma forma geral para o desenvolvimento de uma comunicação mais persuasiva, com um português mais correto, e também para que a gente consiga cada vez mais evoluir na questão de persuasão. Você vai perceber que até mesmo a inteligência artificial, utilizada da forma correta, ela vai trazer respostas e direcionamentos que nem mesmo copywriters experientes às vezes pensam. Então, eu acredito que é uma arrogância alguns copywriters que falam que não é tudo isso, um ChatGPT, que não vai substituir os copywriters. A gente vai falar um pouco mais disso mais para frente, mas que é sim uma ferramenta que tem um potencial enorme, gigantesco, de cada vez mais ou ser um parceiro da nossa vida, ou então substituir os maus copywriters, tá? Por quê? Porque a inteligência artificial, ela nada mais é do que de maneira simplificada, né? É uma tecnologia, é um algoritmo, é uma série de comandos lá que varre o conhecimento do mundo. São variáveis, são milhões e milhões e milhões de variáveis, e a cada novo dia que passa, novo dia não, novo segundo, novo minuto, ele aprende mais coisas. Então, a tendência é que ao longo dos anos ele vai se tornando cada vez mais completo. E dessa forma, ele consiga cada vez mais responder perguntas complexas, entender por que não emoções, que é uma coisa que é difícil para um robô, né? Cada vez mais ser empático. Enfim, é uma coisa que a gente vai cada vez mais vendo que lembra um pouco Hollywood, né? Lembra Exterminador do Futuro, né? Não sei se você já viu, tem que ver, né? Poxa, Arnold Schwarzenegger no seu auge ali, tendo que salvar o mundo, né? Salvar a Sarah Connor e tal. Enfim, por quê? Porque a inteligência artificial no filme, olha que esse filme é dos anos 80, hein? Se desenvolveu tanto que eles começaram a dominar o mundo. Será que a gente vai chegar nesse ponto? Não sabemos, mas até lá a gente tem que fazer a nossa parte, né? A gente tem que aprender como utilizar essas ferramentas para nos tornar melhores copywriters. Ou até mesmo substituir parte do nosso trabalho. Por que não? Às vezes tem que escrever uma legenda de rede social. Ah, eu não vou perder meu tempo escrevendo uma legenda de uma fotinho no, no, na rede social. Você entra lá no, numa ferramenta de inteligência artificial dessa, coloca lá legenda para uma foto, né? Coloca as informações que a gente vai falar depois. E ele já gera uma legenda. Então, assim, para mim, né? Para eu que sou preguiçoso, aquilo é uma ferramenta fantástica, né? Então, não tem como achar ruim algo que faça um trabalho por você, correto? Bom, e aí vem um outro ponto também, que é uma discussão interessante. Até onde também copyright não é uma commodity, né? O que é uma commodity? Commodity é um produto que você consegue vender e não tem nenhum tipo um produto que ele não passa por um processo de transformação, né? Por exemplo, um café. O café é uma commodity, né? O grão de café. Mas ao mesmo tempo, o café do Starbucks já é uma experiência. Então, o café do Starbucks ele passa por processos que o tornam mais caro, por isso que você paga 6, R$ 7 num café filtrado do Starbucks. E o café commodity, que vem a sacas de grãos, eles são muito mais baratos. Por quê? Porque eles são plantados, colhidos e ensacados. Então, não existe um trabalho ali muito criativo em cima. Então, copy entra numa discussão como essa. Então, até que ponto, se uma ferramenta consegue gerar uma copy tão rápido e tão fácil, até que ponto copy não é commodity, né? E eu, de certa forma, acredito muito nisso. Eu acho que boa parte das copies, elas são commodities. Copywriting é um trabalho operacional. Por isso que quem é empresário tem que pensar em contratar um copywriter. Por mais que, por exemplo, eu seja um copywriter, é questão de, às vezes, não precisar escrever todas as copies. Tem alguém para escrever a maioria das copies. Por outro lado, existe o que eu chamo de arte. Então, o copy ele também pode passar o nível de commodity e se tornar uma arte. Só que são poucos que realmente atingem um estado como esse.
Uma cópia eu gostaria de salientar, é que o editor pode até colocar uma imagem aqui na tela, que é a cópia bilionária do Wall Street Journal. É considerada a carta de vendas que mais vendeu na história, assim, né? Aquela carta específica vendeu mais de US$1 bilhão, isso na década de 80. E a cópia é clássica, né? Ela fala assim: dois homens estudaram juntos, cresceram juntos, eram do mesmo bairro, seguiram a mesma carreira e os dois trabalham na mesma empresa. Só que um é o presidente e o outro é um assistente. Qual que é a diferença entre os dois? Aí você responde: a diferença é que o presidente lia todos os dias o Wall Street Journal e assim se mantinha atualizado sobre o mercado financeiro, sobre o mundo, etc, etc, etc. Então é uma copy baseada em storytelling e que é um fenômeno. Então eu diria que essa copy é uma arte. Não é uma copy, uma legendinha de Instagram, uma foto de um feed. Realmente é uma carta de vendas ali que converteu US$1 bilhão na década de 80, numa época que não existia internet. E a gente pode pensar em outras artes. Temos, por exemplo, a famosa que é Todo Mundo Riu Dele, mas quando ele sentou no piano, né? Tá, aí tem os três pontinhos lá. Não lembro exatamente como que é a headline, vamos colocar aí também na tela. Então, essa também é uma copy que ela passa por gerações e ela continua sendo marcante. É um exemplo de uma copy que passou um estado de commodity e se tornou uma arte. Então, eu acredito que a inteligência artificial é capaz de criar muitas copies que são simples, ou então copies que são feijão com arroz. Mas é nosso trabalho como copywriter ir além e criar copies que atinjam o estado da arte, que realmente seja um copy memorável. No Brasil, a gente tem um grande exemplo da Empíricos, que é o fim do Brasil. Na verdade, não foi nem eles que escreveram, né? É uma campanha que já fez sucesso nos Estados Unidos, que era The End of America, e eles fizeram uma repaginada e fizeram o fim do Brasil, no período lá do PT e tal, que o Brasil ia acabar, não sei o quê. Foi uma copy também, assim, fantástica, que revolucionou o copywriting aqui no nosso país. E a gente pode pensar em outras aí. Então, nesse treinamento, a gente vai justamente entender como que a gente pode usar as ferramentas de inteligência artificial como o ChatGPT para criar tanto copies simples e fáceis e rápidas, que eu diria commodities, coisas que você ali apertou e saiu, quanto ajudar nós a criar copies que atinjam o estado da arte, que realmente sejam fora de série. E isso eu acredito que a ferramenta não vai conseguir fazer, porque precisa de um tino, né, do humano, assim, precisa ter um toque de luz, assim, uma genialidade para sair algo que realmente seja fora do comum. Beleza? Então seja muito bem-vindo, agradeço aí pela atenção, agradeço pela confiança e bora embarcar então nesse treinamento. Esse foi o vídeo, acho que mais teórico e mais de blá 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 que vai ter aqui. Os próximos já vai ser mais prático, direto ao ponto, fechou? Um forte abraço e a gente se vê então na próxima aula. Até já!